Casa São Francisco, a pioneira em Ferreira Gomes desde 1980 e é bom de comprar. Gêneros alimentícios, bebidas, água mineral, gelo, carvão, frutas, verduras, mel de abelha, rações, material escolar, perfumaria, sandália e muito mais. Embutidos, tudo com bom preço e atendimento, aceitando cartões e Pix. Aberto todos os dias, hein? Ali na rua Duque de Caxias 381, Orla de Ferreira Gomes, 91-39-31-17. Casa São Francisco, é boa de preço, hein?